and lie down, and baby, let your mind roll on. Hey, walk by, stay a little while, but daddy, you mean stay too long. Not everybody's talking about that evil way walking. See, you wanna do the mind. Walk right in, head right down, and then let your mind go on. Hey, walk right in, head right down, and baby, let your mind go on. Hey, walk right in, stay a little while, but daddy, you need to stay too long. A Terra Fértil, mais conhecida como Uberlândia, é uma cidade do interior de Minas Gerais. Possui uma localização estratégica a 556 quilômetros de Belo Horizonte, capital do estado. É um centro nacional de logística em constante expansão, além de ser um grande polo de produção e distribuição de cereais. O importante cereal na pauta exportadora brasileira é o milho, sendo o segundo insumo mais exportado em 2013. Este cereal pode ser consumido diretamente, além de ser utilizado na produção de uma enorme gama de produtos, como pamonha, bolacha, salgadinhos, curau, canjica, margarina, suco, picolé, sorvete, óleo, bolo de fubá, uísque, garrafa pet, sacolas plásticas e cerveja. O Brasil é o terceiro maior produtor de cerveja do mundo. Mais de 86 bilhões de litros são vendidos por ano. Um estudo realizado em 2012 apontou a presença de cerca de 45% de milho na produção de cervejas industriais. Você conhece a composição da cerveja? Mais ou menos. Água, cevada? Afundo não. Lúpulo, cevada, água. Cerveja, ó, você paga a cerveja, tem cevada, era pra ter teoricamente, e a cerveja tem milho. Tô pagando imposto de cevada e bebendo milho, entendeu? Mais rentável para eles. Será que é o sabor, mas é uma alternativa. O sabor da cerveja tanto é que eu prefiro a cerveja que me traz mais o sabor da cevada. Até porque eu tomo cerveja artesanal, de algumas galeras daqui da cidade que produzem. Então você acaba aprendendo a reconhecer o gosto da cerveja que te agrada mais. Por exemplo, cerveja industrializada é um termo muito, muito grande, né? Porque você pode ter uma cerveja industrializada feita relativamente do mesmo jeito que uma cerveja artesanal que é feita, que seria o puro malte, né? Mas vamos generalizar, então. Vamos falar uma cerveja artesanal, que geralmente é uma cerveja puro malte. O que quer dizer com puro malte? O açúcar que a gente pega dessa cerveja, ele é extraído direto da mostura, que é 100% do malte. Tá? Uma cerveja industrializada, ela pegaria 60% do malte e, por lei, né, teoricamente, o máximo que pode ir é 40% de cereais não maltados. Ah, quando eu falo cereal não maltado, eu posso estar falando de arroz, posso estar falando de milho. Ah, aqui no Brasil, né, que a gente conhece realmente as cervejas industrializadas, geralmente é 40% da maltose de milho, do açúcar extraído do milho e não do malte. A gente desde pequeno, todo mundo conhece milho, todo mundo gosta de milho. A gente quando é pequeno, mãe da gente faz milho cozido, milho em casa refogado. Milho é uma coisa que todo mundo gosta, né? Não tem jeito. E eu optei, aprendi a fazer a pamonha. E você vai fazendo e vê que o negócio tá indo bem, tá ganhando, tá tendo um lucro. Então, tem a mulher que me fornece. Então esse milho é terceirizado. Eu não tenho. Se eu tivesse espaço, aí eu podia fazer. Se eu tivesse um espaço, eu ia pra fazenda buscar o milho e trazer o milho in natura, sabe? Eu que ia descascar, eu que ia deixar ele desse jeito aqui. Às vezes a pessoa chega aqui e fala assim, nossa, por que sua pamonha é mais cara de Uberlândia? Tem isso, mas é mais cara porque é tudo regularizado, pago um monte de imposto, e a pessoa que me fornece a mesma coisa. Quando vem a vigilância sanitária aqui pra você arrumar o alvará, tem que estar. Ela quer o alvará de funcionamento de todos os meus fornecedores, entendeu? Então você não vai chegar aqui amanhã, você virar e passar mal, comer uma pamonha, passei mal. Sai, eu não fiz nada. A única coisa que eu faço é misturar os ingredientes. Faço a mistura. Ah, então foi o milho que fez mal, então eu vou atrás dela. Que rodão que você comprou esse milho? Que lavoura que foi essa? Talvez mudou alguma coisa, pôs algum agrotóxico, não sei.
Mas aí eu tenho onde buscar. Porque do milho tá presente em quase todos os quintais, né? Ele é, se não o principal, um dos principais responsáveis por colocar a gente nessa condição de depender, por exemplo, de um supermercado para obter o nosso produto. Porque, pelo que eu sei e que eu já ouvi, 60% de toda a matéria orgânica que está presente ali no supermercado, aquilo tudo ali, ele aparenta ser uma variedade muito grande de produtos, mas 60% de toda a matéria, ela provém da plantação do milho, né? E essa plantação do milho envolve a degradação ambiental, ela envolve a perda da propriedade por aqueles agricultores familiares. E esse sistema está por trás de toda essa realidade, né, que traz a desigualdade social. É no campo que tem desmatamento, é no campo que tem produção de alimentos, é no campo que tem uso de defensivos químicos ou não. E nesse contexto de insatisfação, a gente resolveu criar um grupo para justamente estudar esse lado prático da ecologia, né? Que a gente descobriu na agroecologia, que é uma ciência nova. A gente decidiu vir para cá para conhecer a história deles, né? Poder chegar aqui com ideias novas, coisas que eles têm vontade de fazer, que é sair dessa cadeia produtiva ligada a insumos químicos, sementes híbridas, para entrar numa cadeia de produção orgânica. Só que a gente ainda chegou com uma proposta que ela vai além do orgânico, né? Que é entender a propriedade como um ecossistema. No processo de luta pela terra, o assentamento rural aparece como uma proposta alternativa à sociedade atual, contrariando sua tendência individualista ao propor uma forma de vida emancipada e um modo de produção coletivista. Permitido que o trabalhador cultive e colhe em sua própria terra, sem que lhe seja expropriado seu trabalho, tornando o patrão de si mesmo. O coletivo está presente a todo momento, na convivência, no trabalho, no respeito e no conhecimento da natureza, na luta por um pedaço de chão. Também em conjunto vivem as contradições do sistema atual. A grande mídia, a qual estando ligada aos grandes latifundiários, não tem interesse em retratar de forma verdadeira a luta pela terra, se limitando a reproduzir estereótipos dessa população. A geração de renda supera a noção de acumulação individual e se reflete na ampliação de seus recursos e de sua autonomia, enquanto a monocultura dá espaço para produções mais sofisticadas e complexas que correlacionam produtividade e ecologia. Se na cidade o trabalhador não vê um futuro para si ou para seus filhos, no campo ele se percebe capaz de tomar a direção de sua vida e mudar suas condições materiais de existência. Eu sou fundador do MPRA, que se... é a bandeira, essa bandeira, né, que tem que ter uma referência, né? Porque senão a própria lei desconsidera, né, como vando, como outro tipo de coisa, se você não tiver minimamente uma referência. Né? Então, na época que a gente pensou em fundar mais uma bandeira regional aqui no município, a gente pensou aí no MPRA, né, que foi criado, que é o Movimento Popular pela Reforma Agrária. E o objetivo da gente estar criando isso, mas é uma questão de necessidade, né? E de entendimento também de uma forma de viver diferenciada, né? Do capitalismo, das condições que ultimamente a gente tem percebido, que é uma evolução muito grande, mas também no país igual ao Brasil, a questão da cultura também não avança muito, a questão do ensino também é muito precário, né? O cidadão, a partir da onde nós entendemos que é a partir do momento que o cidadão tem terra firme para ele pisar, se autossustentar, né? A partir dali, ele pode ser um promovedor dessa situação. Mas então, mais é para a gente entender o seguinte, que eu acho que você formar um filho hoje, trabalhando, que eu fui motorista, eu fui servente de pedreiro, sou pedreiro, né? E entendo que, sim, durante esses anos eu trabalhando e fazendo avaliação da vida da gente na cidade, eu cheguei ao momento de ter a real certeza que eu não dava conta de formar meus filhos. Sem ensino, ninguém avança em nada, né? Então, é um dos fatores que a gente nos leva com esse sonho, grande sonho de todo mundo. Além disso, é a sustentabilidade dessa família. Eu acredito que aqui meus filhos vão ter oportunidade de ter uma vida melhor do que eles teriam se morassem na cidade. E aqui eu acredito que aqui a oportunidade de ter alguma coisa é muito maior. Sabe? Tem um esforçamento com o trabalho da gente, sem você precisar trabalhar para os outros. Você vai trabalhar para você. E a única alternativa nossa do pobre de não conviver, porque nós vamos trabalhar de servente pedreiro na cidade para tratar dos nossos filhos, e nós temos que trabalhar das 7 às 7 da noite.
certo? Muitas vezes no local de trabalho nós temos que vir de a pé, nós vamos chegar em casa às 11 horas da noite. Tem que sair 4 horas da manhã. E aí nós vamos perder o nosso controle dos nossos filhos. Vai estar na mão, aí sim vai estar na mão do bandido, da pessoa que já está viciada, da pessoa que está solta, e vai levar ele para o crime, né? E amanhã nós vamos ver um filho nosso morto ou tirando vida de outra pessoa, não é? Então, quer dizer, não, acredito que nós, que pena que a sociedade, a mídia não vê isso diferente, não aproxima da gente. Então, a realidade é essa. Eu acho que para mim é adverso do que às vezes, muitas vezes, a mídia nos diga, né? Que o sem terra é criminoso, é ladrão, toma fazendo os outros, muito pelo contrário. Aí depois que eu vim pra cá, a minha visão sem terra mudou. Eles pensam que aqui só tem vagabundo que não gosta de trabalhar, que gosta de comer a cesta do governo, né? Sem terra, né? Bandido não é trabalhador. E às vezes a gente trabalha mais do que aquelas pessoas que ficam falando da gente. A terra, um quinhão de terra é direito de qualquer pessoa, de qualquer povo, um quinhão que seja. E a gente luta que não dá nem um quinhão, é menos do que isso. E vai ter uma diversificação tanto na cultura quanto na alimentação. E a gente vai saber tratar a terra mãe, tirar o nosso sustento de dentro dela com qualidade de vida e dignidade, coisa que as margens da sociedade na cidade a gente não tem. Nem ganhamos os melhores salários supostamente ditos, porque para mim a classe trabalhadora não ganha de acordo com o que trabalha, com o que necessita, com o que merece, que a gente não tem saúde, princípio básico, não tem moradia, princípio básico, não tem educação, princípio básico. E dentro da terra a gente consegue minimamente esses princípios básicos, saúde, educação e moradia. Nós temos condição de ter uma alimentação com qualidade, uma comercialização solidária, porque a gente também não tem que explorar a nossa classe. Por exemplo, é um embate que a gente vem fazendo dentro do município, que a gestão atual, que a gente quer a nossa feira para comercializar os nossos produtos, não é jogar lá na SEAS. O processo é o seguinte, na verdade, parte de uma organização. Eu sozinho ocupar uma terra, provavelmente vou ser preso e morrer na cadeia. Então, é um grupo que se organiza através da bandeira, que tem uma referência, né? Então, se organiza, faz um levantamento, né, dos latifúndios, aqueles que estão mais abandonados, que o dono está dono ali, mas só para valorizar recursos, não paga imposto, não avança em produção. Como esse aqui, que é um exemplo. Né? Faz todo o processo, né, com engenharia, com tudo, prova que ela está realmente uma terra ansiosa. E aí, se ele tiver interesse de negociar, ela será negociada. Se não haver interesse e haver a demanda nossa de interesse, nós ocupamos a área e aí gera a demanda, a necessidade de que o governo faça alguma coisa, né, para que essa área seja adquirida e a gente vai nela se produzir e multiplicar e cumprir com os impostos, com as legalidades. Né? Não, e o Estado adquire a terra como se você tivesse ela bruta, você preparou tudo. Né? Então ele paga separado e depois ainda paga muito bem, pago ainda para o proprietário. Né? Então assim, totalmente adverso da contraofensa que vem para a gente. Né? E você vê aqui que aqui nós não temos. Para pegar a terra, que aí eu acho que tem que deixar isso claro para a sociedade, né, inteira, que para você adquirir, ser proprietário de um lote de terra, se você tiver sequer, certo, um crime, se tiver um processo, você não pega, não adquire, você tem que estar seu CPF limpinho. A desapropriação de terras, ela tem uma previsão constitucional. A propriedade pode ser retirada de quem a detém. É como se a gente pensasse o seguinte, eu tenho uma propriedade, eu tenho que usá-la como a lei me manda. Se eu não usar como a lei determina, ainda que eu não queira, eu vou deixar de ser proprietário dessa terra. Indenizado, porque sempre existe indenização, ninguém perde a terra e fica sem o valor dela, recebe inclusive valor de mercado. Então a Constituição entendeu que em certas circunstâncias as pessoas estão fazendo um mau uso, vamos dizer assim, um uso nocivo da propriedade. E isso justifica que o governo federal retire a propriedade dessa pessoa para redistribuí-la com aqueles que podem usar melhor, indenizando. As polêmicas que surgem em torno disso é porque o INCRA realmente só avalia em produtividade, ele não avalia crime ambiental. E o índice de produtividade é muito antigo, da década de 70, não foi alterado. Então isso também acaba sendo um fator que dificulta, né? Podem ser desapropriadas, só são grandes propriedades. Pequenas e médias propriedades não podem, mesmo improdutivas, mesmo com crime ambiental, elas não podem ser desapropriadas. Tem que ser uma grande propriedade.
E a ideia do Estado, sem dúvida alguma, é redistribuir a terra para pequenos, né, proprietários, que são os trabalhadores sem terra. Então, em primeiro lugar, é importante destacar que Uberlândia, a característica dela, em termos de produção, é de que aqui em Uberlândia existe tanto um grande número de grandes produtores quanto de produtores de agricultura familiar. Se eu junto o minifúndio e a pequena propriedade que caracterizam a agricultura familiar, eu vou ter mais ou menos 2.300 agricultores familiares. Né? Agora, dentro dos agricultores familiares, é importante destacar a separação dos produtores familiares, que a gente chama de tradicionais, e, entre aspas, os novos produtores familiares, que seriam aqueles assentados na reforma agrária, que já estão com a sua regularização. O que é necessário para ser considerado agricultor familiar? Ter uma propriedade de, no máximo, 2 módulos fiscais e trabalhar essencialmente com mão de obra familiar, tá? Então, até 2 empregados. Então, quem é que se classifica nisso? E, obviamente, ter a posse da terra, né? Se você tem a posse da terra e essas características, você pode solicitar um documento que se chama Declaração de Aptidão, né, que é fornecida aqui, por exemplo, pela Anatel. E destaque-se que a própria Secretaria de Agropecuária vai começar a emitir também, vai receber essa autorização. E quando você recebe esse certificado de que você é um agricultor familiar, a tal da DAP, aí você pode acessar as políticas públicas de governo. O agricultor familiar ter o acesso a esses programas de agricultura familiar, ele tem que ter a posse da terra. Ora, isso passa pelo INCRA, certo? Então, quer dizer, existem vários processos ainda em andamento e as pessoas não têm ainda uma posse da terra, portanto, não podem acessar as políticas, não podem acessar os créditos. Então, também articular a importância de um INCRA estar resolvendo os problemas vinculados à regularização da terra, principalmente dos assentamentos já regularizados, é um elemento importante. É por causa principalmente do governo. Ah, a terra vai sair. Ah, tá desenrolando. De repente, não deu ainda. Aí você vai falando assim, gente, o tempo tá passando, a gente tá envelhecendo, adoece, né? E não saiu essa terra. Será que eu devo ficar aqui? Será que isso, né, eu vou embora da cidade? Porque assim, a gente tinha casa, a gente tinha tudo, e a gente não tem mais. A gente acreditou, né? Aqui. Aí depois você fala assim, gente, mas eu tô aqui, é o meu sonho, eu não posso desistir, eu tenho que ir até o fim, né? Então é uma bola de neve, né? O governo não desapropria, o judiciário das integrações, a polícia militar acaba muitas vezes não sendo preparada para lidar com o conflito coletivo, e aí o conflito no campo se torna maior. Então essas são as grandes batalhas que os trabalhadores rurais sem terra fazem. E a gente muitas vezes afirma que, na verdade, é a luta dos pobres do campo. Então, sejam quilombolas, sejam sem terra, sejam índios, eles brigam por uma defesa da terra contra um agronegócio, e é uma luta injusta porque o capital está no meio disso, né, favorável àqueles que têm uma trajetória exploratória. Porque tá, é uma rede, para mim é uma rede. O agronegócio está vinculado à questão partidária diretamente dentro da política, eles comandam a política, por isso que é fácil. Passar lá no Congresso a questão de diminuir a questão ambiental, as áreas de APP, e a gente é contra, a gente faz essa luta no dia a dia. Mas como que o governo vai falar que é o latifundiário, que é o agronegócio, que é a multinacional? É eles que financiam a campanha deles. Então, para mim, está tudo interligado, é uma rede do mal para mim. Porque fica fácil para a mídia falar que bandidos somos nós, que vândalos somos nós, porque a mídia também é do agronegócio, a mídia também é da multinacional. Então é pago para fazer dessa forma, de exploração. O que acontece? Muitos companheiros que estão aqui começaram a perder aquela origem que era o milho de paiol, que era a semente crioula, né? Que aí não precisa do agrotóxico, que aí não precisa de ficar refém da empresa multinacional, porque é tanto na semente quanto no veneno. Aí nós implantamos de novo a semente crioula, que a gente chama essa de semente mães.
Aí qual que é o outro problema também? O governo, na gestão do Lula, foi lá e sancionou uma lei que as sementes crioulas não podem ser comercializadas. Não pode ser comercializado. Então já é uma outra porta que se fechou quando você pensa, eu não vou comer veneno, então eu vou vender veneno? Não, também não vou vender veneno. Então nós voltamos para as origens crioula, para a semente mãe. Então essas sementes crioulas, além delas serem fortes, né, e adaptadas e nascer muito mais forte, um alimento com muito mais nutriente, ela é uma grande riqueza na mão dos agricultores. Por quê? Porque através das sementes, elas não são vendidas. Sementes crioulas, elas são trocadas. Então, toda aquela riqueza de vida, de cultivo, está na mão dos agricultores. Aí a gente trouxe muitas sementes aqui para o assentamento, né, Terra Firme. E agora eles são guardiões dessa semente, além de multiplicadores. Ela traz a independência desses agricultores, que eles podem multiplicar ela, eles podem trocar ela, diferente da outra semente, que tem que ser trocada, que tem que ser comprada, quer dizer, que muitas vezes, além de comprar a semente, tem que ser comprado um insumo, porque senão ela não vai produzir direito. Então, a semente é a base de tudo, é a maior riqueza que a gente pode ter. Então, o massa daqui é a gente ver a variedade de milho que a gente tem na mesa, a variedade de recursos, a variedade de produto que a gente pode explorar numa terra. E isso daqui, assim, representa realmente a grandeza da variabilidade genética, né, de recursos que a gente tem de planta, especialmente o milho. Que em relação às sementes de milho, com essa variedade que existe pelas sementes crioulas, através do nosso projeto, né, desse primeiro projeto, que foi o resgate de sementes crioulas na região de Uberlândia, nós conseguimos sementes de milho do norte de Minas, que ele é um milho que ele é para seca. Então, em cada regiões, em cada tipo de clima, em cada tipo de desenvolvimento mesmo da terra, existem sementes específicas para cada região. Que hoje, com esse modelo, que incentiva cada vez mais o consumo, incentiva cada vez mais o individualismo, existe a agricultura, a educação, todas elas foram se transformadas em mercadoria. Porque o milho, ele tanto é componente da ração que vai alimentar a ave para exportação, como é um dos mais tradicionais produtos agrícolas da América. Então, para a agricultura familiar, a monocultura implica numa dependência, numa subordinação muito grande ao grande capital. Daí a importância da agricultura familiar ser diversificada, porque eu posso tanto ter rendas variadas ao longo do tempo, como posso ter relações a montante e a jusante com determinados mercados. Se formos analisar os dados dessa maneira, como oficialmente são mensurados no Brasil, o Brasil tem 15% e a Europa tem em média 27,5%. Bom, então poderíamos concluir. O Brasil é mais urbanizado do que a Europa. A Europa é mais rural que o Brasil. 4,5 milhões de estabelecimentos rurais brasileiros, 2,9 milhões. 3 milhões, né? Mais 2/3, tem uma renda mensal de até 2 salários mínimos. Ou seja, aqueles que já têm propriedade, pequena propriedade, até 2 salários mínimos. Isto significa dizer que nós temos tanto uma questão, por vezes, de insuficiência de terra, para aqueles que já têm terra, como temos uma dificuldade já de saída para arregimentar indivíduos que possam ter interesse sobre a reforma agrária. Então, é sempre um processo que envolve poder. É sempre um processo de disputa. Por mais que você tenha políticas públicas nesse sentido. Então, se você pegar do meio do Paraná até o meio do Rio Grande do Sul,
você tem uma estrutura fundiária muito menos concentrada. O Nordeste é uma relação muito mais aguda, porque você tem grandes latifúndios e o rompimento de relações tradicionais e, portanto, uma pobreza rural grande, uma demanda grande por terra, que se associa a uma demanda por uma infraestrutura básica para produzir. Estou imaginando que o mundo tenha, por hipótese, né, um padrão de consumo global, e considerando o fato de que nem todos os países produzem todos os produtos que compõem esse padrão de consumo, direto se imagina uma divisão internacional do trabalho, quer dizer, a contribuição de cada país para o consumo mundial em geral, né? E por conta disso, né, os países se especializam na produção, né? Essa não é a história completa, uma vez que os produtos não têm importância idêntica nesse padrão de consumo. Há produtos mais importantes do que outros, né? E a diferença do que a gente a princípio poderia imaginar não são os alimentos os principais produtos que dão a dinâmica do capitalismo global. São justos os produtos que embutem maior tecnologia. A visão que os países da América Latina, os latino-americanos têm disso, é que essa divisão internacional do trabalho é prejudicial aos países da região e que a especialização produtiva, basicamente em alimentos e produtos primários, ela, embora a princípio possa ser imaginada como vantajosa, ela é desfavorável no contexto do capitalismo global, né? Nas relações de troca, imaginando relações de troca como uma expressão da inserção internacional das economias. Então, é aquilo que exportamos e aquilo que importamos. Então, se são produtos diferentes, né, a cesta de exportação é diferente da importação, isso engendra uma relação de trocas, os preços da exportação versus os preços da importação. No contexto originário dos anos 50, essa relação foi considerada pela CEPAL como uma relação danosa para a região. Quer dizer, nessa comparação, enquanto os preços históricos dos bens industriais, né, subiam, o preço dos produtos primários especializados na América Latina, ou de especialização dos países da América Latina, tinha tendência de queda, o que fez com que a CEPAL afirmasse a ideia da deterioração dos termos de troca, né? A condição mundial, que aparentemente estava resolvida, quer dizer, a produção mundial de alimentos, né, que era suficiente, né, a capacidade produtiva do mundo aparentemente era maior do que o consumo mundial. O problema não era a relação entre esses dois agregados, mas a concentração, né, do consumo, alguns países consumindo muito mais do que outros, esse tipo de coisa. Essa situação se inverteu. E, especialmente dos anos 2000 para frente, a relação de trocas que lá no passado era danosa para os países da região se inverte e passa a ser uma relação positiva. Mas o fato, né, da demanda mundial demanda mundial por alimentos ter se expandido, ao contrário de gerar um impulso favorável ao desenvolvimento dos países da América Latina, contraditoriamente agravou, né? Porque os países, ao invés de se diversificar, né, numa perspectiva de longo prazo, intensificaram as suas especializações produtivas, né? Esses efeitos, na visão crítica marxista, eles estão enraizados desde sempre na sociedade, né? Não é só uma questão de relações de troca, mas é uma inserção mais geral da economia nacional, da sociedade brasileira, no
no capitalismo global. A inserção do Brasil nessa lógica da divisão internacional do trabalho afeta diretamente a vida dos trabalhadores rurais. Por mais que tenham um pedaço de terra, enfrentam dificuldades de acesso a políticas públicas e se tornam dependentes de sementes e agrotóxicos oferecidos pelas multinacionais. O ciclo do milho que sai das plantações e movimenta o mercado internacional nos traz uma série de reflexões fruto desse processo. A lógica do capital que pauta os fluxos de comércio internacionais e a deterioração dos termos de troca é a mesma que caracteriza a prevalência dos interesses de grupos políticos e econômicos da elite nacional e até mesmo local. Não, meu sonho é romper esses muros também lá dos seis, tá lá dentro da faculdade. O único objetivo da minha vida. Então o sonho do lote agora nós já conquistamos e o próximo passo é a minha faculdade. A minha faculdade. Eu sonho com os enfrentamentos que eu vou ter lá, porque assim, eu defendo meu ponto de vista até a morte, sabe? Eu sonho com isso já, o tanto que eu vou brigar lá dentro. Mas eu vou brigar lá dentro. Dois, três e...